Para number 10, Georgie Guerrero Gallegos. Para number 13, Earth Salaski. Para number 19, Mark Thomas. Esse line up. Já. Aí o line up. June Palestrini and Tom Thomas switch places. Respiração, Júlio, trava tudo! Summer Fuel switch places. Júlio! Sommerfeld está levando esse confronto com o alemão. O outro alemão. Dá o sangue, a última, Júlio, vai!
Isso, de costas, Júlio, duplo bíceps. Isso, trava o glúteo, Julião, mostra pra eles. Vira pro árbitro, de lado não. Trava isso. All right, guys. This is referring to the stage. You can go on the side. Aê, Julião! Guerreiro! Vamos pra cima! Agora, gente, já tá decidido. Agora, eles vão ali esperar mais alguns segundinhos e vão começar a chamar. Do último colocado até o primeiro. Agora é coração na boca. mil pessoas ao vivo a 1h, torcendo por um brasileiro, lutador, guerreiro, Júlio Balestrin. Como todos os outros brasileiros, lutador, trabalha todo dia, dá o sangue todo dia e pratica o esporte que ama. Parabéns, Júlio. Você já é o nosso campeão, Julião. Os árbitros ainda estão estudando nesse tipo. Quinto lugar. Quinto. The fifth place is for Tom Connolly. Quinto colocado. Eles só chamam do quinto ao primeiro, tá, gente? Eles já decidiram quem é o último, mas vai se chamar só do quinto ao primeiro pra premiação. Ai, minha gente! Ai, minha gente! Haja coração! Vamos lá, quarto lugar. Quarto lugar. Es por Jorge Luis Guerrero Gallego. ¡Ey! ¡A nós! O Júlio já tá no top 3, gente. Terceiro colocado, campeonato muito difícil. Parabéns, Julião! Você é o nosso campeão, cara! Você é o nosso campeão, velho! Você é o campeão! Você venceu, Júlio! Você venceu, irmão, por tudo que você fez! Guerreiro! Guerreiro! Second place. It's for. Vê quem é o segundo colocado. Kaczynski. Second place. Quem venceu? Mike Sommerfeld foi o campeão. Us. Tony Cross ficou em segundo. Campeão vai ser Mike Sommerfeld. First place is for an Olympia qualifier, Mike Sommerfeld. Mike Sommerfeld, campeão da noite, leva a vaga pro Olympia. Forte efeito de vitórias e derrotas. Hoje foi a sua noite. Parabéns, cara. Isso aí. Tá aí, pessoal. Coisa do Mike, tá ali. Eu vou encerrar a live aqui, pessoal. Preciso encerrar a live, que agora eu preciso ir lá
dar um abraço no Júlio Forte, mostrar pra ele que ele é o nosso campeão. Tá bom? Obrigado, obrigado de coração por todos que fizeram parte dessa live, por toda a torcida. Eu tenho certeza que o Júlio vai sentir no coração dele que ele foi abraçado por todos vocês. De verdade, vocês são demais.